Ih, rapaz, ó, quem entrou aqui comigo? Ó, o Didi tá aqui, quem mais tá aqui? É você, Satanás. Quem é esse viking aí? Sei lá, tu tá aqui já, cavaco? Ah, não, não, o cara botou pra dormir, acorda, arrombado! Porra, esse viking aí, agora outro cheatado também nessa merda. Cabeça, cabeçada, cabeçada, cabeçúcha, cabecite, cabelona. Cabeleira, cabeluda, cabelada. Golpe Bela Adormecida. A Bela Adormecida não, não é da mãe do cavaco, não, porque da mãe do cavaco ela fica acordada a noite inteira. Pica, ela é foda, filho. Dá descanso, não. Rapaz, meu Pikachu ficou azul agora? Ah, eu já caí. Do... Não, volta, Bruno, volta, Bruno. Corre! Filho da puta. Caralho, vai dar ruim. Nossa, foi lindo isso aí, ô, Bruno. Fica no carro, filho da puta. Foi lindo, hein? Gostei, gostei, gostei. Ah, ele deu, Quem tá ali dentro? Vou voltar. O Didi. Não, o Didi! Porra, Didi. Entregou. O Igor ia ficar lá em cima. O cara me trouxe. Não, Butchalucha. Vamos lá. Puta que pariu, rapaz. Aqui é muito apertado. Trenzinho com viking. Sai, sai, sai. Quem é esse Butchalucha amarelo? É o Igor. Vem cá, vem cá. Sai, sai. Caralho, já caí. Me solta. Me puxa, me puxa. É, você tentou me jogar pra fora, quer que eu te puxe agora? Eu não queria te botar pra fora. Não! Ah, cara, eu morri! Para aí! Sai que eu tô no jogo do Mudinho aqui! Mudinho, caralho! Mudinho minha rola! Cavaco! Sai, sai, cara! Sai, me larga! Ah, o Viking saiu, hein? O Viking saiu! Boa! Nossa! Olha ali! Que cuzão! Deu bug do Milênio ali, a moeba! Caralho! Mano, eu bati no cara e saí voando junto! Moleque, o golpe secreto do cavaco é a cabeçada, moleque! É sinistro! Ali, larga, larga ele, cavaco! Vai, chuta ele, cavaco! Chuta! Isso! Boa! Boa! Ajoelha, ajoelha, ajoelha! Aperta a bola! Ah, já acabou. Agora é o prédio, eu acho. Ah, voltou. Puta, esse arrombado. Caralho, pior que eu vi que ele tá sempre no porra do trenzinho aqui comigo. Caralho! Sai, sai, sai! Não, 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 não! Não, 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 sai daqui, sai! Não, cara, não! Não, God! Olha só, caralho, velho! Caralho! Parece que a galinha me levou de cara, mané! Nossa, fudeu! Matar o cara ausente, foda-se. O que, que é isso? Esse é um Homem-Aranha ou. Ô, Didi? Ó, o Viking tá aí, ó. Me solta, Didi! Tá daqui, cara! Me solta, caralho, velho! Que... Olha isso, cara! Vocês são muito viadão, cara! Vai, Didi! Não, Didi! Ai, mano! Quem que eu joguei no buraco ali? Foi você? Me ajuda, Didi! Quem é a galinha ali? Vai morrer, vai morrer. Morreu a galinha. Olha o Vicky. O que é isso, Didi? Tá deitado aí? Tá relaxando? Como assim? Não entendi. Vamos no Vicky, Didi. Chega na sarrada, hein? Sarrada, sarrada no ar, vai! Sarrada no ar. Errei. Eita! Nossa! Caralho, Hulk mesmo. Puta que pariu, olha só, cara. Eu tomei só uma, ele me jogou no moedor de carne. Caralho, tá muito puto, Vic. Não, acorda, bicho. Ah, não tá puto, meu bicho, não acorda, velho. Cara, todos os ataques que ele faz acerta, tudo. Você vê a quantidade de porrada que escutou batendo? Não tá puro, não. Vamos geral no Vic, só de sacada. Todo mundo fazendo. É, vamos todo mundo morrer rapidão. É isso. Aí morre todo mundo. Por cima dele? Ué, ele vai apertar um botão e matar os 7. Caralho, pô, isso é 4. Vambora. Caralho, essa tela é uma merda. Mata esse Viking arrombado. Mata o Viking arrombado. Me larga. Vamos quebrar aqui. Bora no Viking. Bora no Viking. Ah, cara! Ah, já caí pro Viking, cara. Ah, dormi pro Viking também, cara. Ah, caí. E não vai acordar mais, Igor. Dorme pra sempre. Ah, eu tô sem preso, velho. Me solta. Levanta, levanta, olha aí, mano, olha só, velho. Ele não erra uma, esse filho levanta, da puta. Levanta, boneco! Caralho! Eu não entendo, cara, o levanta. Soco deles que dá esse. Caralho, eita, quem que é o maluco que chegou aí? Que é eu, cheguei, cheguei, Igor! Porra, ai, tomei no saco! Não dá não, mano, não dá não. Eu... Todo mundo que joga. Agora tá com hack essa merda! Cara, um soco dele desmaia, velho. E não acorda mais. Aí. O cara não sabe jogar, porque ele não tá nem botando vocês pra fora, ele fica apertando os botões. Ele me desmaia muito fácil, cara. Olha isso, mano. Se fudeu, otário! Otário de merda! Hack de merda! Se fudeu! Eu dormindo. Eu tô vencido. Muito burro, velho. Mais uma aí que é pra combar aí, vai.
Vamos lá, eu quero distância desse viking. Ah, não, não, fudeu, foi, ele colou em mim aqui. Então, como é que dá essa sarrada, É com as duas mãos do cone e segura o triângulo, Igor. Vai ver, bugado pra cara. Nossa senhora. Ô, Didi, como é que dá a sarrada? A sarrada, tu pula e segura o quadrado. Ah, maneiro. Foda-se vocês, eu vou vazar, foda-se. Ah, o viking aqui, o viking não quer não. É um voador, hein. Ah, quero dormir. Acorda, arrombado, acorda. Ai, sai. Me solta. Ah, como assim, mano? Que isso? Me solta! Me larga! Essa galinha do sai! Sai, arrombado! Vai não! Essa galinha, velho! É você, né, Bruno? Claro! Toma aí, mano! Toma aí, mano! Amigo, calma! Puta que pariu! Eita! Ah, cara, eu dormi! Eu morri! Milagre! Cara. Não, Igor! Não, sai! Não, Igor! A gente tá vivo? Ah, já era. Sai, Vicky! Ele vai te pegar pelo rabo. Sai, Vicky! Sai daqui! Sai, Vicky! Cabeçada no cu, viado! Mata ele, Didi. Dá uma sarrada nele. Eita! Ah, não tem como. Não tem como, Olha isso, cara. Acorda, bicho. Ele não acorda mais, nunca mais. Aí, ele desmaiou. Caralho. Ah, mas cadê o Didi? Aí, acordei. Ah, ele acordou já, pô. Ele tomou sarrada do trem. Ah, os dois dormiram. Vamos ver quem acorda primeiro. Que viadade, Didi. Ele vai acordar primeiro e vai me matar, quer ver? Garanto. Ele já acordou. Olha lá. Não, acordou também, Didi. Vai lá, Didi. Dá sarrada, vai. Tomou já o Didi. Não adianta. Caralho, que feio, né, cara? É. Não tem vergonha, não. Ei, que já merda, velho. Caralho, não acorda. Duvido. Caralho, agora tá o Gabriel Araújo, tanto sacanagem. É o outro que tava de rádio. Não, Gabriel Arcanjo, o outro. É ele? Me solta! Vai dar sarrada no ar. Fica ele, vai tomar no seu cu. Ah, tomar no cu. Sai. Caralho, velho. Merda, aí dormiu aqui. Calma aí, cara. Eita! Ah, não, cara! Eu virei carne moída! Caralho! A cabeça levanta, moleque! Levanta, caralho! A cabeçada. Ai, tomei a cabeçada agora. Ah, cara, mas tá com outro cheater aí, cara. Levanta. Não, levanta aí. Caralho. Ah, cara, não quer levantar mais não, velho. Aí, levantou. O meu já era. Quem é aquela galinha deitada ali? Sou eu mesmo, tô ali há um. Ah, mano, ele desmaiou instantaneamente, cara. Não, cavaco. Agora o cavaco vai tomar pau do hack de novo. Vai tomar pau do hack, ó. Fudeu aí, ó. Olha lá. Vai tomar essa careca. Vai encostar e morrer, ó. Vai encostar e vai matar. Chega aí, ô hack. Vai lá, cavaco, dá uma cabeçada nele, cavaco. Vou mostrar pra ele o poder da careca, pera aí. Que isso, cara? O cara mandou ali o. Olha lá, o rastejo. Olha lá, que isso? Como é que ele faz aqui? Ele vai se matar ali. Olha só, é muito ruim. Ele é cabeçada. Boa, cavaco, vai, cabeçada nele. Cabeçada. Vai, cabeçada, pô. Vai tomar um Hollywood, hein? Vou mesmo. Aí, olha isso, cara. Encosta, cara. Você já dorme, cara. Ah, é o Gabriel arcando de novo. É, pô, é. Se mantém agora, maré. Tem não, cara. Tem não. Que vida de merda isso aí, hein? Sério? Não tem que pôr Hamashi. Pô, sério? Fazer isso, pô. Olha lá, eu dormi, cara. Tentei bater X1 aqui. Segura na minha mão. E dorme pra sempre! Eu tomei o primeiro soco. Cara, eu dormi pra sempre! Ele me deu um soco. Acordei, cara, não acredito. Caralho. Nossa! Agora tá bom do meu rabo, cara. Fudeu. É você, DJ. Calma. Eu tô aqui. Você é o marrom, Didi? Tô tentando pendurar lá em cima. Vem, segura em mim. Tô segurando, calma. Eu tô tentando escalar aqui, viado. Ih, rapaz. Não, Didi. Fica paradinho aí. Não, caralho! Não. Segurou no outro. O Igor tá ali, ó. Pô, a gente tem que tomar o Igor. Ai, o Igor vai. Não aguentou a pressão. Olha quem tá do outro lado ali. Mano, meu boneco caiu. Ganhei, porra! Ganhei! O bagulho do Viking quebrou sozinho e ele morreu. O boneco soltou e não pendurou mais.